Bom, pessoal, eu me chamo Dinamã, sou do povo Tuxá, faço parte da coordenação executiva da PIB. Je m'appelle Dinaman, je suis du peuple Tuxá et je fais partie de la coordination da PIB. Simbolicamente, nós estamos iniciando esse manifesto nesse espaço, em frente a ao prédio da Bolsa de Valores, que representa, né, todo financiamento do genocídio dos povos indígenas no Brasil. Nous sommes ici symboliquement devant cet espace qui est la bourse et qui représente tout le financement qui est investi dans le génocide de nos peuples indigènes au Brésil. Sabemos que as maiores fortunas daqui da França passam por essa casa. Les plus grandes richesses de France sont passées par cette maison. E que essas fortunas estão financiando não só o genocídio, mas a destruição dos nossos ecossistemas. E essas fortunas não financiam não só o nosso genocídio, mas também a destruição dos nossos ecossistemas. E dentro do ecossistema estamos nós, os povos indígenas, que os protegem com as próprias vidas. E dentro desses environnements, somos nós, os povos indígenas, que protegemos ao prix de nossas vidas. E queremos que os bancos parem de financiar setores econômicos que investem no Brasil para nos matar e para matar, para desmatar, para explorar, para destruir um bem maior, que é a Amazônia, que é o Cerrado, que beneficia toda a humanidade, não só os povos indígenas. E nós aimerons que os bancos arrêtem de financiar os setores da economia que investissem no Brasil para nos tuer, para nos exploitar, para fazer a deforestação, para destruir esse bem si importante que é a Amazônia e o Cerrado para toda a humanidade. E nós precisamos de medidas urgentes. Não podemos mais esperar. Os povos indígenas estão clamando por apoio. Está pedindo que toda a comunidade europeia pressione os governantes para que não assine ou não concorde com o acordo do Mercosul na forma que está. Esse acordo irá aumentar a destruição dos nossos ecossistemas. E nós temos besoin de mesures urgentes, nós não podemos mais attendre. Nós appelons a votre soutien, ao soutien de toda a comunidade europeia, para exercer de la pression sur les gouvernements, para que ne signent pas les accords, notamment le Mercosur, en tout cas sous cette forme actuelle, car cela va augmenter la destruction de nos écosystèmes. E os bancos, principalmente a Bolsa de Valores, e os bancos aqui, tem sim financiado toda essa destruição, toda esse genocídio, e nós precisamos pressioná-los para que parem de fato de nos matar. Les banques et la bourse ici présente, oui, financent cette destruction, financent ce génocide. Et nous avons besoin d'exercer de la pression sur eux pour qu'ils arrêtent ce massacre.